dublagem e tradução da Silent Fan Dub. Um jogo criado e desenvolvido pela Naurido. Solto 100% português. Uca está livre. Não, isso não pode ser. Então o mal, o grande mal chegou. Ninguém nunca se atreveu a falhar com o grande Uca Uca nem mesmo uma vez. Mas você, Cortes, você falhou comigo duas vezes. Mas, grande Uca Uca, foi este Bandicoot infernal. De dentro da prisão do templo, eu tive instruções simples para seguir. Mas você perdeu as gemas. Você perdeu os cristais. E eu perdi a minha paciência! Agora não há nenhuma outra fonte de energia neste planeta. Não, infelizmente nós tivemos alguns contratempos. E fracassou! Mas desde que seu atrapalhado conseguiu me libertar, eu estou me sentindo generoso. Ainda há uma forma de acumular a energia necessária para escravizar este planeta, Mavel. E desta vez o grande Uka Uka se certificará de que você fará tudo certo. Depois de muitas eras, o meu gêmeo do mal, Uka Uka, foi libertado da sua prisão subterrânea. Há muito tempo, eu o tranquei lá para proteger o mundo de sua maldade. Agora, livre mais uma vez, ele deve ser detido. Crianças, Uka Uka e Cortex pretendem usar esta máquina de distorcer o tempo para recolher cristais que estavam espalhados através do tempo. Eu trouxe vocês até aqui para recolher os cristais antes deles. Para abrir o portal do tempo, apenas fique em cima de um botão e então pule para o portal. Boa sorte. Então tá aqui, galera. Eu sou do 100% português. Eu peguei que eu caso preste em rede também, tá? Eu tenho ele aqui em português, em celular. Crash, Crash, Crash. Por que você sempre fica no meu caminho? Ah, olha, eu também tenho uma máscara me ajudando. Logo vamos descobrir qual é a mais poderosa. Bandicoot.
o EPSC, que é o melhor que você usa, é da sua frente do PC. Próxima fase. Outra também.
pra próxima fase. Uca, Uca e Cortex, querem que Tiny consiga cristais e os leve para o grande coliseu em Roma. Crash, deixe-os para o Tiny ou Crash será esmagado. Próxima fase. Erro meu pai aqui, galera.
pro CF. Crash! Coco! Roubaram os belos cristais! Dine vai pegá-los de volta na Arena dos Gladiadores! Sonha que vai pegar! Conseguimos, galera. Bom trabalho, crianças. Ao derrotar Tiny, vocês abriram o portal para a próxima área de viagem no tempo. Voltem para o centro desta máquina do tempo e salvem seu progresso se assim desejarem. De lá, vocês verão que o portal para a segunda área de viagem no tempo agora está aberto. Então é isso.